E aí galera, seja bem-vindo em nosso canal. E se você está chegando aqui agora, você está chegando no nosso canal ou canal do FG no Costa Som, beleza? No vídeo de hoje eu vou estar ensinando vocês a montar um sonzinho básico de 30 watts, uma caixinha na verdade de 60 watts, tá? Usando algumas chapas de papelão, certo? Aonde que você pega esse papelão? Aqui na minha cidade eu consigo gratuito, porque aqui é jogado fora, ninguém usa, né? Eu vou lá, pego umas caixas, escolho qual o papelão mais liso, mais reforçado para a gente estar fazendo esse projetinho. Você tem ele guardado? Não, pessoal, eu faço esse projetinho aqui, mostro para vocês como que faz e vocês podem estar fazendo na madeira, no plástico ou mesmo no papelão, porque eu faço, depois eu desmancho para fazer outro projeto. A intuição do nosso canal, pessoal, é ensinar vocês a fazer uma caixinha de som, um preço bem sensível, barato, tá? Porque se você for fazer um som de muito resistente, vai ficar mais caro. É um som básico, tá? Uma caixa bonitinha, com muita zoeira e tal, aí você vai fazer o que, pessoal? Vai ficar mais caro. Então aqui você tem um alto-falante em casa, uns tweets. E hoje no mercado está vendendo uma placa chamada placa decodificadora amplificada MP3, tá? É uma placa muito boa para você estar fazendo um sonzinho ambiente para você e sua família, ou numa praia, ou no sítio, ou no seu trabalho, onde você for, que puder ligar na hora que você for almoçar, aquela hora de descanso de tarde. Aqui eu estou mostrando no papelão, mas você pode fazer no que você achar melhor, beleza? Aqui, pessoal, é o seguinte, depois eu vou estar mostrando para vocês a nossa placa. Eu tô com algumas chapas de papelão aqui, né? Vou estar mostrando para vocês, pessoal, a parte da frente da caixa, tá? Aqui eu vou estar utilizando um par de alto-falante, tá? Esse alto-falante é de 30 watts e 4 ohms, certinho? Vai trabalhar nessa forma aqui, tá, pessoal? Ó, nessa forma aqui. Nós temos aqui dois tweetinhos aqui, né? A gente está usando capacitor para cortar o gráfico, ele era uns alto-falantes, né? De caixa de home theater. E aqui, pessoal, vou estar mostrando o básico aqui para vocês. E aqui vai trabalhar a nossa placa, tá? Porém, a gente vai cortar reto aqui, ó, onde tá o alto-falante tá passando, a gente vai cortar e ele vai atravessar o papelão. Porém, depois da caixa pronta, a gente vai pôr e furar esse buraco aqui do tamanho do alto-falante, como tá as medidas aqui. Nós vamos estar colocando uma outra chapa por dentro, aonde eu vou fazer os cortes menores para esse alto-falantes aqui, ó, essas partes aqui encaixar, tá? Encaixar no outro papelão, do jeito que esse papelão fica reto aqui, com essa beirada aqui, para ficar mais bonito, tá bom? A gente tem aqui, ó, um pack de bateria de 12 volts. A gente trabalha com pack de bateria de 12 volts. Aqui tem 3 células, pode ser 6, 9, 12, 15. Também tem um pack aqui, pessoal, com 16 volts, 3 células, 4 células, pode ser 8 células, viu? Então, pessoal, aqui tá os chicotinhos, ó, mostrando aqui para vocês. Ó, aqui tá os chicotinhos do alto-falante, né? Ah, tem um outro aqui, ó, para alimentação. Nós temos aqui um interruptor pretinho aqui. Nós temos um conector P4 retirada de fitas de LED. E nós também temos um chicotinho com 3 fios, aonde nós vamos estar ligando da nossa placa aqui, que aqui é uma saída para modos ou amplificador também, tá, pessoal? A gente vai estar ligando aqui nessa saída de RCA, aonde você pode estar utilizando no seu modo TS400, outros modos ou mesmo um amplificador, certinho? Então, no vídeo de hoje é isso aí que nós íamos mostrar para vocês. A gente no final na descrição embaixo nós vamos deixar a medida da nossa caixa, como que ficou. A gente vai deixar detalhe de cada alto-falante, tweet, os acessórios que a gente usou, tá? E também vamos fazer um conjugado aqui de preço para vocês verem que não fica caro, tá bom, pessoal? Então, se você não é inscrito, se inscreva, dê seu like, compartilha e ativa o sininho de notificações com as palavras todas para quando a gente apostar novos vídeos cair diretamente para vocês. E já aproveitando, vou mandar um salve aqui pro meu amigo Oliveira Som, de Marambá, no Pará, tá, pessoal? Oliveira Som, né?
de Marambá, no Pará. Um salve aí para você, meu amigo, tá? Uma pessoa que sempre é seguidor nosso aí. Mas é isso aí, tá? E também já aproveitando aqui o embalo aqui, já vou estar mandando aqui um salve pro meu amigo Alisson, cabeleireiro aqui na cidade de Cantagalo, tá? E também já aproveitando e mandando um salve aí para toda a galera, né? Do supermercado Cantagalo, tá, pessoal? Supermercado Cantagalo, aqui em Cantagalo. É um pessoal, gente boa, um funcionário que atende gente muito bem lá. É umas pessoas ótimo de conviver com eles, pessoas respeita todos os clientes que chegam, atende bem e respeita. Do dono ao gerente, se eles respeitam e tratam todo mundo bem, é porque o dono já fez uma reunião com o gerente e o gerente fez uma reunião com eles, tá bom? Funciona mais ou menos assim, tá? Então salve aí para toda a equipe aí do supermercado Cantagalo, aqui em Cantagalo, Minas Gerais, beleza? Então acompanhe para vocês verem a forma que vai ficar aí a nossa simples caixinha, pessoal.